Governo aprova a remuneração mensal para presidente da autoridade municipal. O valor reunido é do sítio Limanolo. Tuier decreto lei número alu nulu resinhat bara rihun rua runulu resintolu loron runulu resintolu fula novembro kona ba estabelece remuneração ba presidente e autoridade municipal sira areba grau responsabilidade no se foi impulso ba processo de centralização territorial nebe se implica aumento ba recurso material orçamental no humano nebe se coloca e a presidente e autoridade municipal sira ne serviço. Honune, governo aprova remuneração cada fulamba presidente e autoridade municipal o valor reunida a tucito Limanolo. Decreto governo ne se tama e a vigor e a loron tuirmai a foi em publicação no rahu vigor e a loron ida fulan zaneiro tina rihunrua ronulu resinhat. Projeto decreto governo ne apresenta russi ministro administração estatal Tomás do Rosário Cabral, Santina de Jesus, Marito da Costa, GMN.